Faculdade Assés se sentiu extremamente honrada e com a grande responsabilidade por organizar, juntamente com a Universidade Católica de Pernambuco, a 5ª edição do Seminário Internacional da Rede Universitária para o Estudo da Fraternidade. Após 3 eventos realizados na Argentina, respectivamente nas cidades de Córdoba, La Plata e Tucumã, e a última edição, a do ano passado, realizada em Santiago do Chile, o Brasil acolheu esse 5º seminário da RUF e a Faculdade Assés, através de seus corpos diretivo, docente, discente, de seus pesquisadores, se sentiu extremamente responsável por essa realização e que, como tudo aponta, como tudo indica, foi de excelente qualidade. È nata come un'associazione libera tra docenti e ricercatori che ad un certo punto hanno scoperto che c'era una grande possibilità di ricerca, di approfondimento, non solo nella cultura politica, ma in generale in tutti i campi del sapere contemporaneo. E questa porta aperta nuova che abbiamo scoperto riguardava l'idea di fraternità. Un principio che nel primo libro che abbiamo fatto insieme abbiamo chiamato principio dimenticato, perché dei 3 grandi principi che hanno ispirato l'epoca contemporanea della rivoluzione francese, no? La libertà, l'uguaglianza e la fraternità, di questi 3 grandi principi sembrava che soltanto i primi 2, la libertà e l'uguaglianza, avessero avuto una storia. Sono diventati principi nelle costituzioni di tanti stati, principi di orientamento di tante diverse culture politiche. La fraternità invece sembrava scomparsa. Però noi, alla distanza di 2 secoli dalla Rivoluzione francese, vediamo che la libertà e l'uguaglianza non sono perfettamente realizzate, anzi. E questo accade anche in paesi che sono ricchi, che hanno le possibilità materiali per dare le condizioni di libertà e di uguaglianza. Allora, la domanda che abbiamo cominciato a farci dapprima come studiosi di politica e poi anche in altri campi è stata: ma forse la mancata realizzazione di libertà e di uguaglianza, pur avendo i mezzi materiali, dipende dal fatto che manca la fraternità? Cioè non è un problema di risorse materiali, il problema è la relazione tra di noi. Siccome abbiamo una cattiva relazione tra di noi, c'è ancora sfruttamento, c'è incomprensione, c'è violenza, allora non ci sarà mai una piena libertà, una piena uguaglianza, finché non avremo trovato la maniera di vivere anche nella società, nell'ambito civile e non solo nelle famiglie, di vivere la fraternità. Una característica de este seminario aquí en Caruaru y Recife ha sido el vínculo entre fraternidad y política. Hemos tenido paneles de políticos, paneles de experiencias políticas, paneles de parlamentarios. Es decir, a diferencia de los seminarios anteriores que quizá pusieron el acento en otros temas, este de Brasil se caracterizó particularmente por el diálogo, la relación entre fraternidad y política. La suma académica de Brasil a la Red de la Fraternidad, que se concreta con este seminario, implica justamente una consolidación y una amplitud de la perspectiva de los estudios de fraternidad interesante. Durante el seminario nos han nutrido de una experiencia, de una praxis, ¿no? Para lo cual los académicos, sobre la cual los académicos tenemos que construir un conocimiento. No nos sirve solo el conocimiento teórico, el cual está muy bien representado y en la confección de los paneles, de las mesas redondas acá, pero fundamentalmente necesitamos también nutrirlo e ilustrarlo a través de una praxis política. Tradicionalmente se trabalhou com direitos voltados à proteção da liberdade e da igualdade. Sem a fraternidade, não se completa
o ideário que foi concebido na Revolução Francesa e, ao final, não se realiza aquilo que se pretende alcançar com o que está estabelecido na Constituição do Brasil, no seu preâmbulo e nos seus objetivos fundamentais. A fraternidade, ela entra no debate político como sendo um ambiente que propicia a aproximação entre os diferentes, entre as diversidades, entre os interesses diferentes, e isso faz com que a gente avance para além dos nossos interesses em prol do bem comum. Os relatos de experiência aqui apresentados demonstram avanços significativos na medida que são ações concretas que tentam fazer a ponte entre o tema da fraternidade e a vida concreta que os sujeitos vivem nas suas cidades, nas suas sociedades. Os relatos apresentaram um avanço muito rico em todas as áreas, né? Nós tivemos aqui hoje uma experiência muito interessante com comunidades indígenas, com comunidades de presídios, com cidades específicas de alguns países, e que apresentaram com jovens, e que apresentaram alguns avanços muito significativos em relação à difusão do conceito de fraternidade, né, o refinamento do que vem a ser fraternidade política, de como isso se configura numa sociedade contemporânea. Neste seminário tivemos a oportunidade de fazer o pré-lançamento do livro Fraternidade e Debate, Percurso de Estudos na América Latina, que tive o prazer de organizar. Esta obra reúne uma coletânea de trabalhos acadêmicos apresentados nos seminários anteriores da RUF e que desta feita estão organizados em língua portuguesa. Es en ese formato porque bueno, ha sido una compilación de distintos artículos que se han ido publicando en distintos momentos y en distintos libros también sobre la fraternidad por distintos autores también, argentinos, chilenos, brasileros, y entonces por eso es un texto que aborda la fraternidad como un debate actual desde distintos puntos de vista y desde distintas ciencias también, como puede ser la filosofía, la teología, las ciencias políticas, la comunicación, etc. A mí me da tanta esperanza esta iniciativa de la RUF, de esta red universitaria, porque justamente honora el concepto mismo de la fraternidad. Cuando personas de diferentes disciplinas, de diferentes, se ponen juntas y colaboran, trabajan juntas para promover la fraternidad, hay esperanza que esto podrá ser una realidad en un futuro. Esta quinta edição do Seminário da Rede Universitária para o Estudo da Fraternidade teve mais de 60 trabalhos expostos. Tivemos representantes de mais de 11 países de toda a América Latina, Europa e Estados Unidos. Podemos, portanto, afirmar que foi um seminário de excelente qualidade e também marcado pelos números mais eloquentes. Tivemos uma conclusão bastante festiva, onde pudemos nos congratular com todos os participantes, receber e mostrar as belezas da nossa terra, da nossa culinária, mostrar, portanto, as belezas da nossa cultura. E neste momento, quando professores, estudantes, pesquisadores de todas as partes do mundo podem aqui se encontrar, é para nós motivo de muita alegria e de muita satisfação verificar que atingimos com este seminário todos os nossos objetivos.
Música.